Há um mês atrás eu fiz um vídeo no canal reagindo à ilha da Dark Age Island, isso mesmo, uma ilha muito incrível criada pelo Nova Mice Game Monsters. E hoje vamos ver o final dessa ilha, vamos ver quais foram os últimos monstros a serem adicionados nela e também vamos ver sua música completa. Lembrando, né, rapazadinha, não se esqueça de ir lá no canal do Nova, se inscrever no canal dele e também ver os vídeos que eu vou deixar tudo aí na descrição. E é claro, vamos continuar da onde a gente parou, que no caso é a Dark Age Island, agora eu falei certo. Viswood, update 7, vamos lá ver. Oh, a introzinha bonitinha, já tinha me esquecido que essa intro é muito boa, cara, é muito boa mesmo. Meu Deus, elemento chapéu? Cara, ele é uma bateria? Mano, eu jurei que eles... Cara, eu jurei que ele seria um monstro que faria algum som vocal, algum som de magia. Ok, ok. Sons interessantes, som de batida, que nem o do T-Rex e do Repitato. Interessante, aqui vai continuar a música de onde a gente parou, né? Mas não vai ser agora que a gente vai ver a música completa. Mas, cara, o Viswood... Mano, ele me pegou de surpresa, cara. Eu pensei que realmente ele seria um mago que faria um som totalmente diferenciado. Não um som de batida, cara. E ficou bom. Ficou legal o som dele. Parece muito o som do Repitato, né, galerinha? E, mano, o design dele ficou muito da hora. Ele é um mago com uma perna só e quatro braços, um olho, uma barbona, que é uma roupinha aqui muito engraçada. Cara, eu curti. Eu curti o som dele, ficou interessante demais. E o próximo, mano, que a gente já tá vendo, é o primo do Yehehe, Lafouli. Meu Deus, eu quero ver isso aqui, vamos lá. Lafouli. A musiquinha da intro, mano, Lafouli, cara. Ele me lembra o Yehehe. Ok. O bobo da corte que faz o som que nem um... Ó, o som dele é legal. Então... Cara, o som dele... Mano, é muito bom. Muito bom. Ele vai fazer mais som, será? Acho que não. Agora vai direto pra música. Mas, cara, ele tem um som muito legal, velho. Ele parece muito o som dos zuqueiros. E como... Mano, ele parece realmente, né, um bobo da corte. Mas ele tem, mano, uma parte de castelo aqui saindo do nariz dele. Ele não tem olhos, né? Tem duas grandes bochechas. Eu não sei se isso aqui é a boca dele. Ou se isso aqui é a boca dele. Isso aqui tá, tipo, como se fosse uma língua de sogra, né? Aquele negócio que você sopra assim. Mano... Louco, o design dele é engraçado. E o som ficou... Tá, o som ficou muito bom. O som ficou muito bom. Curti também. Curti. Cara, com certeza... Um dos melhores designs até agora, mano. Essa ilha tem esse design meio... Como que se diz, né? Realmente, né, mano? É daí de umas idades bem antigas, né? No caso, agora eu não lembro como que fala. É a Idade Média, acho que é assim que fala, né? Que é meio algo medieval, né, cara? E, mano, o design dessa ilha é muito da hora. E eu curti muito o design desse... Yehehe aqui, com esse negócio na boca ou no nariz. Mas, cara, curti. E agora o próximo que a gente já tá vendo é a Worm... Worm Edisty, meu Deus, parece o Beethoven, vamos ver isso aqui. Tão as espadas nas costas. Tão as espadas nas costas, cara. Isso aqui tá interessante. Tá interessante. Mano, olha esse design, cara. As caveiras. Mano, que da hora. Cara,
que som absurdo. Não, não, que som incrível. Cara, que absurdo, mano. Que som bom. Que som bom, na moral. Não, não, não. Eu acho que é, mano, até agora, é o meu monstro. Opa, aqui, ah, tem uns critters aqui do pessoal, né? Aqui, ó, mostra os critters. Tem essa abóborazinha aqui, bonitinho. Tem o nome do pessoal aqui também, né? Ele mostrando os critters. Fire Player tá de BR. Eu? Meu Deus, calma aí. Mano, meu critter. Cadê? Tem o meu critter aqui ou ainda não? Acho que não, né, mano? Nossa, porque ele conversou comigo, galera. E o Nova conversou comigo. Mas acho que não tá aqui ainda não, né? Cara, que bonitinho os critters. Ah, critters... Ah, aqui, ó. Critters in the works. É onde ele está trabalhando, tá? Ok, ok. Então o meu tá aqui, ó. O King Lucas também. Vai ter um critter aí. Muito legal. Deixa eu ver se tem algum pessoal. Pedro Gantley aqui também, ó. Muito da hora, mano. Mas voltando aqui ao monstro. Cara, e design absurdo, hein, Nova? Meus parabéns, mano. Tu fez um design incrível. Essas caveiras aqui, mano, medonhas. Ela parece uma aranha. Mano, tem umas espadas aqui. Cara, que louco. E o, mano, o som. O som. Muito irado. Não, a segunda track é a melhor, mano. A segunda track é absurda de boa. Mano, muito boa, de verdade. E, mano, ó, tem até essa outra aqui, ó. Vou deixar vocês escutar de novo. Essas caveiras, mano. As espécies de criaturas muito diferenciadas. Essa aqui tem dois olhos, essa aqui tem olhos do lado da boca, essa aqui tem três olhos, essa aqui tem muitos olhos. Bizarro, bizarro. E vamos ver o próximo, que é o Finca. Vamos ver o Finca nessa ilha, como que ele ficou? Finca na Dark Island. Meu Deus, é só o som do Finca? Cara, que louco. Então vai ser só o som dele, pelo que eu vi ali na barra do vídeo. O Finca combina demais, né, mano? Essa máscara. Cara, cara, não, já começou assim. Nesse nível. Cara, esse som de órgão é muito bom, velho. Na moral, e ó. Ah, aqui vai ter os critters do pessoal novamente, né? É que ele não tinha marcação aqui no vídeo, eu acho, né? Ou não, né? Tinha marcação aqui, mas tem mais critters aqui do pessoal. Muito bonitinhos aqui mesmo, mano. Eu tô muito animado aí pra no futuro o Nova criar o do Fire Flare. Será que ele vai fazer um foguinho, mano? Eu tô animado pra ver, mano. Ainda tô aqui. Ó, dei meu nome na lista. Tá aqui ainda. Mano, eu quero muito ver como é que vai ser. Mas, mano, o som do Finca ficou muito incrível, ficou muito bom. Eu curti, sério mesmo. Mano, principalmente a segunda track, esse som de órgão dele é muito bom, cara. Cara, excepcional, excepcional, na moral. E bom, galerinha, agora vou conferir se tá fazendo a gravação aqui do vídeo. Tá gravando, tá tudo certinho, porque agora eu tenho quase certeza. E é, na verdade é assim, Dark Age... Age não, mano, eu tô complicado pra falar esse nome. Dark Age Island, o song. Vamos lá, tá vendo, rapaziada? Meu Deus. Começa na ilha. Cara, que da hora. Wizard, Wizard. Mano. Muito bom. As caveiras. Cara, absurdo, velho. Nossa, velho, essa ele tem uma música muito boa, cara. Mano, aquele prisioneiro também é muito irado, velho.
Caixa manda muito, mano. Ó, finca. Pega esse trio. Cara, que absurdo. No Cornocelo, velho, nessa ilha, mano. Tinha até me esquecido. Que música incrível, velho. Mano, da música. Cara, na moral, na moralzinha. Que incrível. Que incrível, mano. O Nova mandou bem demais, rapaziada, né? Não tem como, cara. O cara manda bem demais, mano. Essa música, cara, encaixada nessa temática de Idade Média, mano. De Idade das Trevas, né? O nome da ilha. Cara, agora eu fui lembrar só agora. Cara, eu adoro. Adoro essa temática e, mano, a música ficou muito boa. Mano, tanto aqui, mano, finca, combinou demais. Os monstros do Mice Game Monsters mandaram super bem. Sabuguinho, Mamutinho, mano, todos eles ficaram incríveis. E é claro, os monstros dessa ilha mesmo, mano, mandaram super bem. Na música final aqui, mano, eu esqueci o nome desse monstrinho que tem as caveiras, mas ele fez um som muito bom. Aqui também o nosso maguinho aqui da batida, mano. Cara, tem um som incrível. O Yerre também faz um som maravilhoso. É claro, a bruxa aqui que fica dentro d'água também tem um som incrível. E cara, na moralzinha mesmo, até me engasguei aqui, mano. Na moralzinha mesmo, ficou incrível, ficou muito bom. Nova, mano, faz ilhas incríveis, a gente sabe disso muito bem. Essa aqui é uma das minhas favoritas que ele fez até hoje, cara, porque ficou incrível. Todos os monstros, a temática da ilha ficou maravilhosa. Meus parabéns de verdade, Nova. Mano, que trabalho incrível que tu fez, mano. Meus parabéns de verdade mesmo por essa ilha maravilhosa que eu amei. Amei muito e tô muito animado pra ver as próximas ilhas que você vai criar no futuro. Porque, mano, essa aqui ficou incrível. E cada dia que passa, mano, olha a ambientação nessa ilha, mano. Olha essa ambientação. Cara, isso aqui tá acima, mano. Acho que não existe ilhas do próprio Mice Game Monsters que criam gráficos e designs tão lindos assim. Eu acho que a BBB tinha que sim contratar o Nova o mais rápido possível, porque o cara é absurdo, velho. Então é isso, rapaziadinha, reagimos aqui a Dark Age Island, uma das ilhas mais incríveis já feitas aí, mano, da comunidade do jogo. Eu espero que vocês tenham curtido, não se esqueça de se inscrever no canal do Nova, deixar o likezão no vídeo dele também, nesse vídeo aqui, galera. Então, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, tamo junto e até o próximo vídeo. Fui!